E aí, galera? Mais um skin aqui pra vocês. Agora eu vou demonstrar aqui o Goku Super Saiyajin 4. Então vamos fazer a transformação aí. Oxi. Sei de onde saiu esse avião. Então já vamos fazer o testezinho aqui. Bem bacana. Super Saiyajin 4, skin bem feitinho aí. Um pouco essa velocidade. É um skin bem feito, bem bacana. Tem na mão a esfera dragão que eu fiz aí pra mim. Baixar aí no blog. Fui!